caneca, um vinho e mais recordações. Cada um tem uma história a contar e cada história é um pecado. Gostaria de pedir primeiro que um brinde a essa noite mágica que vamos fazer hoje. Garçonete, por favor. Quem será o primeiro a contar a história? Deixa eu pensar. Seu Fiel, seu olho está brilhando. Você está doidinho para contar? Hoje eu estava de Roma. Aquele lugar lindo, aquela cidade maravilhosa, mas que escondia diversos pecados e loucuras. Me lembro do dia que estava uma noite caminhando pelas ruas, a lua brilhante, e olhando pela janela da mulher, branca, pálida. Os olhos dela me lacrimejavam. Então, ao olhar aquela bela dama, decidi seguir ela pelas ruas. Caminhei pelas ruas escuras. Por tempo, andei, até ela chegar em um lugar, no cemitério. Ajoelhada entre os túmulos ela estava, chorava e conversava, parecia que conversava com a morte. Depois disso eu fui para casa dormir e no outro dia ela sumiu. Alguns meses depois então, depois de diversas bebidas, orgias, a encontrei novamente, só que morta, pálida, dentro de um caixão. Só que estava mais linda do que nunca. O meu corpo não se conteve, me aproximei dela e a beijei. Aquela pele fria fez algo com o meu corpo que eu nunca tinha sentido antes. Não podia deixar esse sentimento passar sozinho. Peguei ela e levei embora, roubei ela do túmulo dela e deitei ao lado dela para uma vez. Eu vi o olho dela abrindo no dia que eu roubei. E por um instante eu senti que a morte estava comigo. Depois nunca mais esteve viva. Após todos esses momentos, enterrei ela debaixo da minha cama, no assoalho do meu quarto, e durante um ano dormia sobre o seu cadáver. Toda noite eu sentia aquele perfume, aquele cheiro. Um belo conto, Sofia. Calma, vai melhorar. Mas o amor é pior que a morte. Eu também amei, e o nome dela era Ângela. Ah, Espanha, terra de sol, de vinho e de traição. Ângela era fogo, fogo que destrói o que toca. Deixei minha casa, meus amigos, meu pai moribundo, e voltei só para ela. Mas quando cheguei, estava casado. Mesmo assim, o desejo não morreu e o pecado nos uniu. Uma noite, ela me chamou às pressas. Subi as escadas, coração em chamas. No escuro, senti o cheiro de sangue. Quando acendi a luz, o marido estava morto. E nos braços dela, o filho também sem vida. Fiz por amor, Bertrand, disse ela. E eu, cego de paixão, fugi com ela. Vivendo como fugitivos, disfarçados, bebendo, duelando, rindo de desgraça, mas o amor dela virou loucura. Um dia partiu e nunca mais voltou. Desde então, nada mais me bastou, nem o vinho, nem o sangue. No mar, fui marinheiro, ladrão, assassino. Um naufrágio, o desespero nos tomou. Sem comida, sem esperança, tiramos a sorte. Matei um homem e o comi. 2 dias vivi da carne dele. Depois, matei a mulher do comandante. E o mar levou meu pecado. Bebamos, meus amigos. Pelo amor, pela loucura e pela fome que nos fizeste. Agora, senhora Bertrand, o problema também é o amor. Eu, um aprendiz jovem de arte, fui morar na casa do Godofredo, que era um experiente na área da arte, e ele tinha uma filha chamada Laura e uma esposa chamada Náusea. E eram mulheres muito bonitas, mas eu respeitava. Toda vez que ia dormir, a Laura me dava um beijo na bochecha. Foi assim por um mês. Teve um dia que ela foi pro meu quarto e ela ficou por um tempo lá. No outro dia, eu fiquei nervoso, pensando que o Godofredo ia descobrir minha história, mas ele não descobriu. Então, a Laura me contou que estava grávida e ela pediu que eu casasse com ela, mas eu não podia fazer isso com o Godofredo. Então eu falei com ela que eu não podia casar com ela e ela não aceitou bem.
No outro dia, ela estava no quarto dela morta. O Godofredo ficou arrasado, ficou muito triste, que era uma filha dele, era a única filha. Então ele ficou por horas no quarto dela. E querendo ou não, eu me aproximei de Náusea. Náusea, a mulher de Godofredo, e eu fiz uma coisa muito errada. Eu fiquei com ela, e infelizmente o Godofredo descobriu. O Godofredo descobriu sobre Náusea e sobre Laura, porque eu contei para ele, porque eu estava muito arrependido. Então ele me levou para um penhasco e me jogou do penhasco. E graças a Deus, os camponeses me ajudaram e eu consegui sair de lá. Mas aí eu voltei para casa de Godofredo para tentar me explicar para ele. E quando eu cheguei lá, estavam os dois deitados, mortos, com um copo com veneno. Então, supostamente, né, eu acho que eles se mataram. E o amor tem consequências, eu acho que sempre tem que ter cuidado. Quero que vocês Meus irmãos, o amor é o abismo. Eu amei ela. A cada beijo foi um passo rumo ao inferno. Raptamos-nos, fugimos, vivemos como os dois lobos, escondidos do mundo. Mas o amor virou doença, e o desejo, a febre. Ela adoeceu, delirava. Eu a velava uma noite, o quarto estava cheio de sangue. Ela morta, me sorria. Desde então, caminho entre a sombra dos vivos e o frio dos mortos. E eu, amigos, sou o sorriso amargo do destino. Lutei, bebi, matei, fui enganado. Matei um homem e descobri que era meu irmão. Amei uma mulher e descobri que era minha irmã. E quando percebi, já era tarde. Hoje eu ri, porque chorar é inútil. Todos aqui carregamos túmulos dentro do peito. Uns dormem com os mortos, outros com a culpa. Mas o destino é o mesmo, o esquecimento. Amigos, só nos resta a desgraça. Então vamos à morte, à loucura e ao vinho, que é os únicos deuses que ainda nos abraçam. Ao vinho, à perdição, à noite eterna.